we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oi, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite para vocês. Chegando no canal para mostrar para vocês um presente, né? Um presente que eu ganhei pro canal. Foi comprado na Shopee. Vambora ver se esse presente é bom. Abrir nosso presente no nosso canal. Será, hein? Veio bem embalado. Vamos ver se vale a pena a comprinha da Shopee. Pro início do nosso canal, para quem não tinha nenhum suporte para fazer as gravações, para iniciar, né? Nossa, que difícil. Para dar início ao nosso trabalho. Eu vou montar e já volto com a ring light já montada. Então, meus amores, tá aí o presentinho, né, pro canal. Espero que vocês tenham gostado. O canal está evoluindo, né? Estamos evoluindo. Então espero que vocês tenham gostado, curta, se inscreva, compartilha. Então tá aí, meus amores, a ring light que eu comprei, compramos na Shopee, né? Ali tá o meu amor da minha vida, o meu filho, João Gabriel. Dá tchau pras meninas, amor! Esse é o meu mais novo, pra quem não conhece, o João Gabriel. Mostra aí, meu amor, as tonalidades da ring light. Então tá aí, meus amores, mais uma conquista pro canal. E agradeço a cada um de vocês que estão fazendo parte da minha família, né? Se inscreve, curta, compartilha pra me ajudar neste canal. Assim teremos uma evolução bem melhor. E conseguimos, né, ter bons conteúdos para vocês. Então é isso. Beijo, meus amores. Fiquem com Deus. Quero desde já agradecer a cada um de vocês que fazem parte daqui do canal. Me ajudem, né, a chegar a 1.000 inscritos aí, curtindo, compartilhando.